Fala galerinha do YouTube, beleza? TG, o Walkercraft aqui, então trouxe mais vídeo. E bom galera, dessa vez tô aqui mais vídeo de Minecraft, né? E seguinte galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio da segunda temporada de The Walking Craft, galera! Bom galera, no último episódio dessa série aqui, como vocês puderam ver, a gente fez essa portinha aqui e a porta lá da outra base, a gente fez a nossa fonte infinita de água, galera, pra gente repor a nossa água, né? Porque eu tinha achado esse cantil aqui. Que a gente pode como? A gente pode beber essa água e sempre repor ali, né? Agora eu tô com 90% de água. Eu vou beber essa água aqui de boa, né? Só pra ficar, né? Só pra ficar 99%. A gente vem aqui e repõe, galera. Ele fica cheio novamente, né? E, mano, o objetivo de hoje vai ser a gente terminar essa parada aqui, galera. Que a gente começou lá naquele outro episódio, né? De boa, que a gente tava fazendo esse corredor aqui, né? Aí eu fiquei de continuar fazendo isso aqui, galera. Aqui pro lado, de boa. Mas apesar que isso aqui tá quebrando... Mas enfim, eu vou para ir em cima daqui a pouco, pegar outro picareta para continuar fazendo isso aqui de boa, né? E mas a gente tá em que camada? A gente tá na camada... Aqui é diferente, velho. Caraca, onde fica? Ah, tá, camada 44, galera, beleza? Acho que já tá bom pra gente fazer. Beleza, já quebrou? Então eu vou subir. Acho que aqui na camada 44 já tá bom, galera, pra gente fazer um... Tipo um tudune subterrâneo, né? Ou algo do tipo assim. E é isso, mano. E logo ali embaixo também tem uma caverna, né? Que eu explorei no outro episódio. Na real, tá mais pra uma mini ravina, né? Mas enfim, a gente vem aqui no nosso baú de boa. Aqui, ó. A gente vem aqui. A gente pega a picareta que tem aqui, ó. E continua... Continua mirando lá embaixo. E, mano, eu queria fazer umas alterações aqui na minha base, galera. Eu acho que dá pra gente fazer aqui esse episódio mesmo daqui a pouco, né? Tá, eu vou fazer o seguinte. Eu vou quebrar isso aqui. De boa, continuar tirando essa terra aqui também, né? E eu vou expandir um pouco mais pra cá, galera. Na verdade, tinha que tirar esse bloco aqui de cima também, né? Pra não ficar muito... Muito aqui na nossa cabeça, ó. Como vocês podem ver. E é isso aí, manos. E, galera, tem outra caverna aqui, velho? Caraca, manos! Sério isso, velho? Caraca, outra caverna, galera? Será que é a mesma caverna que eu tava explorando ali, velho? Eu acho que não, galera. Eu acho que é diferente. Calma aí, deixa eu dar uma olhada. Caraca, manos. Uma ravina perto da outra... Acho que é uma ravina mesmo, mano. Calma aí, deixa eu dar uma olhadinha. Caraca, velho. Será que lá em casa tem coisa boa? Lá em casa não. Lá em casa, ó. Lá embaixo. Será que lá embaixo tem coisa boa, mano? Não sei, velho. Eu só percebi que tem lava ali, né? Eu vou descer aqui pra ver se tem coisa boa. E aqui tem carvão, galera. Já vou aproveitar ele também aqui, ó. De boa. Deixa eu colocar essa tocha aqui porque eu acho que vocês não estão enxergando nada, né? Eu já não tô enxergando. Imagina vocês. Calma aí. Beleza. A gente tira aqui, ó. Atirando, acho que eu vou pegar só mais esses dois aqui. De boa, e qualquer coisa se eu precisar eu volto aqui e pego mais, né? Porque fica aqui praticamente na nossa base mesmo, né? E é isso aí, mano, agora eu vou descer. Beleza. E galera, parece que aqui é grande, hein? Calma aí, eu não quero tapar essa lava não, galera. Pra... Pô, porque a lava é bom que ilumina, né? Mas deixa eu tomar que eu não me taque ali. Beleza, mano. E mano, essa ravina parece ser grande, galera. Calma aí, deixa eu pegar esse ferro aqui de boa. Beleza, caraca, velho, já é a segunda vez que eu acho uma ravina debaixo de casa, galera. Meu Deus do céu, velho. Assim eu não vou conseguir fazer a parada que eu tô querendo fazer. O esconderijo subterrâneo. Mas calma aí, galera, eu vou dar uma minerada aqui, né? Porque eu tô precisando de ferro. No último episódio eu tava precisando um pouco de ferro, né? O bom que a gente achou aqui. E é isso, mano, tem mais ferro aqui, né? E tem zumbi desgraçado, pô, velho. Até em ravina debaixo do chão tem zumbi. Caraca, velho, isso não é normal não, hein, parceiro. Então vem cá, desgraçado, vem cá pra me te matar logo, de boa. Beleza, mano. A gente vem aqui, coloca essa cobblestone aqui, hein. De boa, beleza, a gente já vai matando ele aqui. Ótimo. E, mano, eu acho que eu vou lá pra cima fazer tocha, velho. O ruim é que eu não trouxe madeira. Aí não dá pra gente pegar as paradas aqui, né. Tá, mano, eu vou subir. E eu vou voltar lá pra cima pra fazer mais tocha. Pra poder ajudar a gente, né. Beleza, eu já aproveito e guardo algumas coisinhas aqui também. Que eu consegui aqui embaixo. E é isso, mano, a gente sobe. Ah, não, velho, foi dele que eu vim, galera. Calma aí, tô subindo pelo lugar errado. É por aqui, ó. Beleza, a gente sobe. Será que tem coisa pra cá também? Ah, não, acho que aqui é o fim da ravina, né? Então a gente continua subindo aqui de boa. Tá, né, a gente vem aqui. Coloca essa pedrinha aqui. Beleza, já dá pra gente subir. Ah, não, galera, é aqui, caraca, velho. Eu tô perdidão, tô perdidaço aqui, galera. Tá, a gente vai, sobe ali. A gente fazia nossas tochas. E, mano, será que lá embaixo tem diamante, velho? Caraca, seria muito bom, galera, se a gente achasse mais diamante. Ah, falando em diamante, naquele episódio que eu fui lá na mina, eu tinha achado dois diamantes, né? Depois eu acho que eu vou fazer uma espada de diamante, galera.
Que é a melhor coisa que dá pra fazer com o diamante aqui, né? Infelizmente não dá pra fazer armadura e tal. Mas é isso, mano. Agora. Peraí, seu velho. Ah, sério isso, galera? Ah, mentira, velho. Mentira que o zumbi infectou a gente, galera. Ah, mano. Tá de sacanagem, galera. De novo, velho. Mano. Caraca, zumbi desgraçado, galera. Isso, ele fica spawnando aqui em cima na base, velho. Caraca. Ele acabou me pegando por trás e eu acabei sendo infectado, galera. Caraca, mano. E agora, pra gente achar outra cura, velho? Agora eu tenho certeza que a gente não tem mais cura no baú, galera. Se tiver, tá perdido em algum lugar, velho. Mas eu acho que tenho certeza que não, galera. Ah, mano, caraca, velho. Tá, mas enfim, vamos fazer nossas tochinhas, galera. Que eu queria fazer, né? O zumbi quase que me mata. Ah, mano, ruim agora que a gente vai ficar tomando dano o tempo todo, velho. Caraca, muito chato o barulhinho do dano, galera. Meu Deus do céu, velho. Tá, mas enfim, a gente vem aqui, ó. Faz mais tocha. Beleza, coloca isso aqui. Eu vou fazer isso aqui tudo de tocha mesmo, né? E é isso, mano. Agora eu guardo isso aqui. Não, na verdade eu vou colocar esse ferro aqui pra derreter logo. De uma vez. Que eu já tenho carvão aqui ainda, né? Beleza, vou colocar dois carvão. Na verdade eu vou deixar metade dos carvão aqui, galera. Aqui, né? Não precisa ficar pegando carvão direto. Tá, enfim. Agora a gente desce lá de novo, né? Caraca, mano. Agora a gente vai ficar tomando dano, velho. Aff. Meu Deus do céu, mano. Mas fazer o quê, né? Caraca, velho. Do nada o zumbi aparece. É mole, mano. Que doideira, velho. Tá, mas enfim, vamos continuar explorando aqui, né, de boa. Beleza, a gente desce aqui novamente. Caraca, ah! Mano, caraca, velho, você tá de sacanagem comigo, né? Pô, eu já fui infectado, agora minha perna quebrou, galera. Caraca, velho. Mas, mano, eu sempre esqueço disso também, galera, que a gente não pode ficar caindo de lugar muito alto porque a gente tem chance de quebrar a perna, velho. Caraca, eu também, galera. Tá, mas enfim, é aqui, né, que a gente tem que... Que ir, velho. Agora a gente vai ficar na maior lentidão, galera. Tem que andar pulando pra ir um pouquinho mais rápido, ó. Caraca, velho. Agora até subir lá em cima, já era, mano. Mas calma aí. É só ter paciência, né? Vai subindo de boa. E eu, porque eu sei que morfina tem lá no baú, né? Que eu peguei no outro episódio. É isso aí, mano. Então, tomara que não tenha zumbi aqui, né? Na minha base, por favor. Beleza, a gente sobe aqui, galera. Caraca, mano. O estranho é que quando a gente quer quebrar a perna, o jogo dá um zoom do caramba. Tá, enfim, a gente usa essa morfina aqui, galera, pra eu voltar ao normal, ó. Beleza, mas... Beleza, voltei ao normal, né? Agora a gente pode ir lá pra baixo, né? Vamos ver se eu não faço mais nenhuma burrice, né? Beleza, agora a gente volta lá, mano. Eu vou continuar explorando, né? Porque deve ter coisa boa, velho, naquela caverna lá. Eu quero explorar, manos. Tá, vamos descer aqui. Beleza. Vamos tirar isso aqui. A gente vai descendo de boa. Vai devagar agora, galera. Cuidado pra não quebrar a perna, né? Beleza. Eu tô vendo se tem bloco embaixo, porque da outra vez eu quebrei o bloco aí. Acabei quebrando a perna, né? Foi isso, mano. Vamos ver se a gente acha mais ferro aqui, mais minério. Beleza, galera. Tem mais ferro aqui, então já vou catar também. Aqui de boa. Beleza. E daqui a pouco eu vou lá pra cima, galera. Eu vou levar as paradas. Tem mais ferro aqui, velho. Eu vou continuar pegando, mano. Porque ferro nunca falta, né? Tá, beleza. Tá, né? Agora a gente vem aqui e pega a nossa tocha que a gente fez, galera. Que de boa, já vai explodindo por aqui. Ótimo. E, mano, onde será que essa revina dá, galera? Caraca, mano, parece que ela é longinha, hein? Mano, eu acho que não vou pegar mais ferro agora, não. Acho que eu vou ver até onde dá essa caverna aqui de boa. Caraca, velho, eu já tô com fome já, galera. Meu Deus do céu, mano. Calma, será que tem mais pãozinho? Acho que não tem mais pãozinho, galera. Então, eu vou... Ah, eu tenho essa lata aqui, só que eu ainda tenho que achar o abridor, galera. Até agora eu não consegui achar o abridor de lata, né? Pra gente poder comer de boa. Tá, vou comer essa carninha aqui pra, né, pra não morrer pela infecção, né? Isso aí, mano. Vamos ver se tem mais zumbi aqui. Beleza? Eu acho que não é muito grande não, galera. Acho que vai acabar logo ali essa ravina, né? E é isso, mano. Eu acho que no próximo episódio eu vou explorar mais ela. Aqui, mano. Ah, não, velho. Tem uma caverna bem aqui, galera. Calma aí, deixa eu dar uma olhadinha aqui, velho. Calma aí, deixa eu só parar de bugar aqui. Beleza? E, mano, olha só, velho. Caraca, será que tem mais coisa pra cá ou é, troll? Ah, galera, acho que não tem mais nada, não. É que nem a outra, é fechada também. Só que isso aqui é um pouquinho maior que a outra, né? Ravina que eu achei naquele episódio. E é isso, mano. Eu acho que eu vou pegar só mais um pouquinho de carvão aqui. Só pra não faltar depois. E eu acho que eu vou fazer o seguinte, galera. Eu acho que eu vou usar essa ravina aqui
pra mim, pô, poder guardar meus itens de boa, né? Eu vou dar uma reparada nela e tal. Eu acho que vai ser legal, galera. A gente. Isso daqui vai ser a nossa Batcaverna, né? No outro episódio eu falei que a outra caverna ia ser a nossa Batcaverna. Só que isso aqui eu tô vendo que tá um pouquinho melhor, né? E é isso aí, manos. Agora eu vou voltar lá pra cima. De boa. Só vou pegar isso aqui, né? Pra levar lá. Beleza, depois eu continuo catando os minérios que tem aqui, né? Ótimo, tem mais ferro aqui, ó, e tal. E, mano, será que ele tem uma caverna? Será, galera? Não sei, velho. Depois eu vou continuar cavando pro chão aqui, galera. Aqui dentro mesmo. Que a gente pode achar de... Olha, galera, caraca, velho. Não tinha percebido isso aqui, manos. Caraca. Tem mais caverna pra cá, velho. Olha só, galera. Caraca, velho. Parece que aqui é bem grande, galera. Mas enfim, manos, eu acho que eu vou explorar isso aqui no próximo episódio, tá, pessoal? Se vocês gostaram desse vídeo, não esqueça de deixar aquele like, se inscrever no canal se ainda não for inscrito, ok, manos? E infelizmente nesse episódio aqui a gente foi novamente infectado, né? Pelo zumbi que spawnou dentro da minha base do nada, né? Mas enfim, fazer o que, né? Nos próximos episódios eu vou tentar continuar achando a cura, né? E é isso aí, manos. Muito obrigado por ter assistido o vídeo e até a próxima. Valeu, fui!